Bernardo acabou de entrar. Olha o Bernardo! Gol! Mais um que o pessoal do Esporte Espetacular vai ter que presenciar. Levantamento, toque de cabeça. O de Robertson para o Grêmio. Na cobrança do escanteio. Subiu livre o Robertson. Que bonito, aparou de cabeça, botando pro fundo da rede. Robertson, 39 minutos do segundo tempo, empata, deixa tudo igual.